Brasil e Argentina, aquele joguinho que todo mundo quer jogar. Todo mundo correu, todo mundo se dedicou. Tá de parabéns, muito obrigado. O Hulk foi o pior. Muito ganhamos bem. 5-4, 2 gols, 3 assistências. Mais uma vez, muito bem. Todo o Brasil, a gente, é marcante. Ou de uma forma ou de outra, é marcante.